Albert Einstein certa vez disse que se sentia pouco à vontade com a fama sobre o seu trabalho, porque ele dizia que essa repercussão toda era um exagero e que isso fazia ele se sentir como um trapaceiro involuntário. Segundo pesquisas, cerca de 70% das pessoas se sentem uma fraude no ambiente de trabalho alguma vez na vida. Esse sentimento compõe a síndrome do impostor, que seria uma autopercepção de falsidade intelectual, ou seja, se sentir Incompetente, despreparado ou insuficiente. Uma farsa. Geralmente, pessoas que crescem em famílias exigentes tendem a se sentir impostoras com mais frequência. Essas pessoas acham que não estão à altura e tendem a subvalorizar as suas conquistas e menosprezar as suas capacidades. Quando o sujeito fracassa em algo, ele pensa que não tem valor. E quando ele triunfa, ele não dá tanto valor ao próprio sucesso, porque ele pensa que teve sorte. Eu sou a Cintia Brunelli e hoje eu vou falar sobre a síndrome do impostor e trazer seis dicas para conseguir vencê-la. E te convido a se inscrever no canal porque toda semana eu estou aqui trazendo conteúdos para melhorar sua vida. A chamada síndrome do impostor não é uma espécie de patologia psicológica e sim uma desordem de auto percepção. Em que se tem essa sensação de falta de preparação, quanto melhor a pessoa se sai, maior é o sentimento de inadequação, porque ela pensa que em algum momento vão descobrir que ela é uma fraude e que ela não merece nada do que ela conquistou, ela não consegue enxergar valor do que ela faz. um sinal claro da síndrome do impostor é o desconforto após receber algum elogio. Mesmo quando faz algo muito bem feito, ao ser elogiada, a pessoa responde: Ah, não ficou tão bom assim, faltou fazer isso, isso e isso. A pessoa é extremamente perfeccionista em relação ao que faz e acha que nunca ficou bom o bastante. Outro sinal é a autodepreciação, quando a pessoa costuma falar mal de si mesma e tem uma autocrítica excessiva. E outro sinal é a comparação, que é quando o sujeito só consegue ver coisas boas nos outros, mas nunca em si próprio. O indivíduo pode sofrer de ansiedade pelo medo de ser desmascarado ou descoberto como uma fraude. Ele se sente culpado e acha que não merece estar onde está isso pode fazer também com que ele passe muito tempo trabalhando para tentar compensar essa sensação de falta de merecimento a ponto de chegar a um estado de esgotamento psicológico ou o contrário ele pode abandonar tarefas devido ao medo de não chegar a um bom resultado ou de receber críticas como consequência o indivíduo pode agir em Auto sabotagem perdendo boas oportunidades e deixando de ocupar espaços que poderiam ser seus porque ele sente que não está suficientemente preparado por exemplo se recusar a participar de apresentações em público ou programas de entrevistas porque ele sente medo de falar alguma bobagem ou de não ter nada interessante para dizer ele também pode ter Atraso em promoções de cargo, porque ele sente receio de subir posições na empresa. E existe também o risco de ser explorado por outras pessoas, que podem aproveitar essa percepção distorcida de incompetência para passar o seu trabalho para ele, ou até ganhar os méritos pelo trabalho que ele executou. Se você se identificou com essas situações que eu descrevi até agora, saiba que é possível lidar com isso de uma maneira mais saudável. Eu vou trazer aqui seis dicas para você enfrentar a Síndrome do Impostor. A primeira delas é buscar formas de se sentir seguro e confiante sobre aquilo que você quer realizar. Quando tiver que fazer algo desafiador, pense: de que maneira eu poderia sentir maior segurança para realizar essa tarefa? Busque ter atitudes que fortaleçam a sensação de confiança. Por exemplo, se você tem que fazer uma apresentação em público, talvez você se sinta mais confiante após fazer ensaios sozinho ou ensaiar na frente de alguns amigos. Quanto mais vezes você passa por essas experiências, maior é a sensação de domínio que você vai tendo. A segunda dica é aceitar elogios. Se alguém elogiou o seu desempenho em alguma coisa, Aceite esse elogio de coração aberto. Sinta-se grato e tenha orgulho de si mesmo. Não tente diminuir o seu próprio valor. Simplesmente aceite o elogio e agradeça. Aceitar um elogio pode ser um enorme desafio para muitas pessoas. E acredite, essa atitude pode mudar muitas coisas na sua vida para melhor. A terceira dica é analisar os seus pensamentos e se perguntar se eles são justificáveis. Quando aparecerem dúvidas sobre o seu desempenho, pare e se pergunte se existem provas concretas para validar os seus medos. Outra forma de lidar com isso é se perguntar qual é a pior coisa que pode acontecer se tudo der errado. Faça uma previsão realista do pior cenário possível caso você não consiga realizar aquilo que você quer fazer. Isso pode te ajudar a te mostrar que as coisas talvez não sejam tão ruins quanto a sua paranoia quer te fazer acreditar. A quarta dica é evitar comparações destrutivas. Existe uma frase de Mark Twain que diz: A comparação é a morte da alegria. E realmente, uma comparação destrutiva é aquela em que você olha para o outro e pensa ele é muito melhor do que eu, ele é muito mais competente, eu nunca vou chegar nesse nível, eu sou péssimo. É uma comparação que não te ajuda em nada, isso faz você se sentir um lixo. Se você quiser se comparar a outra pessoa, busque observar quais foram as atitudes que ela teve e que trouxeram resultados, para que você aplique na sua vida também, naquilo que for cabível. Em vez de você se comparar ao outro e se sentir uma farsa, você vai ter um olhar objetivo para extrair um aprendizado daquilo que o outro tem para te ensinar. A quinta dica é fazer uma reprogramação mental através da repetição de frases. É possível que você tenha várias crenças, desde a sua infância, sobre o fato de não ser suficiente ou bom o bastante. E muitas dessas frases já foram incorporadas como verdades na sua vida. Através da reprogramação mental, você vai substituir esses padrões de pensamentos. Uma das formas de obter reprogramação mental é através das afirmações é afirmar frases positivas. E repetir milhares de vezes essas frases até que elas sejam internalizadas no seu subconsciente. Uma das ferramentas mais poderosas é a repetição. Para quebrar um paradigma, é preciso repetir a nova ideia até que ela seja assimilada como a sua nova verdade. Dica! Escreva frases com o um novo padrão que você quer assimilar e coloque em post-its pela sua casa. A frase que eu sugiro que você faça é a seguinte. Eu dou o meu melhor em tudo que eu faço. Você precisa internalizar essa nova verdade de que, em tudo que você faz, você busca dar o seu melhor. Observe que eu não disse que o que você faz está perfeito, e sim que você deu o seu melhor. O que nos leva à sexta e última dica, que é a mais difícil de todas. Aceite ser imperfeito. Você, assim como todas as outras pessoas, não é perfeito. A imperfeição faz parte da condição humana. Você pode ter dificuldade em aprender ou em fazer alguma coisa, pode cometer erros e pode não ser o melhor em tudo que você faz. Tá tudo bem. Aceite que você é imperfeito e se jogue no que você quer fazer sem tantas expectativas. Se algo não der certo, não tem problema, comece de novo. Não seja tão duro consigo mesmo. E entenda que você se preocupar com a sua qualificação e desempenho é normal. Isso indica que você se importa em fazer um bom trabalho e tem humildade para querer evoluir. O filósofo Bertrand Russell tem uma frase que diz que o problema do mundo é que as pessoas inteligentes estão cheias de dúvidas, enquanto os idiotas estão cheios de certezas. Aqueles que são impostores de fato provavelmente não experimentam as dores dessa síndrome nem mesmo por um único dia em suas vidas. Se você chegou até aqui, deixe o seu comentário com a frase: Eu dou o meu melhor em tudo que eu faço. Eu deixo aqui também novamente o convite para você se inscrever no canal e também para assistir mais vídeos. Eu tenho dezenas de vídeos aqui no canal que eu fiz sobre conteúdos que podem te ajudar na sua jornada. Vou deixar aqui meu playlist para você clicar e conferir muitos outros assuntos para você dar um salto de desenvolvimento. Até